A gente vai falar de beleza. A gente vai conversar agora com a Yasmin Barbosa. Pode entrar, Yasmin. A Yasmin é Mini Miss Piauí. Foi eleita recentemente. Tudo bom, meu amor? Tudo. Ela tá com microfone, né? Tá microfonada. Que linda que você é. Obrigada. Você também. Ai, que linda. Me conta primeiro como foi pra você receber esse título de Mini Miss Piauí. 3 meses me arrumando, treinando o desfile, fazendo várias coisas que eu possa ficar melhor ainda, porque desde pequenininha eu faço essas coisas, eu gosto de brincar, de desfilar, o quanto que eu tenho tempo, eu vou lá e faço, pai, mãe, me assiste eu aqui desfilando. Ou dançando, eu faço essas coisas, é muito bom isso. Eu vou te contar uma coisa, você nasceu pra isso, porque você tem o dom da comunicação e você é linda demais, que menina, né, desenrolada. Obrigada. Que linda que você é, Yasmin, vamos fazer o seguinte, a gente tem imagens suas, vamos botar aqui as imagens no telão, dela participando no concurso, olha que imagem, né, tão emocionante. Ai, aquele momento foi na hora que você recebeu a notícia de que você tinha sido eleita? Sim. Que legal, vai dizendo pra gente aí um pouquinho, e esse traje maravilhoso que você tá aí? Esse traje típico é o Filha do Sol do Equador, que é a Filha do Sol do Equador, é uma parte do hino do Piauí. E olha, e esse outro lindo aqui vermelho? Esse daí é o traje de gala. Olha que linda! Então você tem toda uma equipe por trás, né, te ajudando, te amparando, cuidando do seu figurino. Conta pra gente quem que trabalha com você nesse seu caminho tão bonito que você tá percorrendo. Meus pais, né, claro, em primeiro lugar meus pais, os meus avós que ajudam no financeiramento. Também as minhas tias, a minha família toda me apoia. Tem quem faz as minhas roupas, o Luiz que fez essa roupa aqui. Linda! A Gabi Lustosa também, ela me treinou na passarela. O Clebert me ensinou a fazer a maquiagem. A Júlia Madeira, ela fez também o vestido de traje de gala, que é esse daqui, lindo, maravilhoso. Deixa eu perguntar uma coisa, você falou que ele te ensinou a maquiagem, é você que faz a maquiagem? Foi. Meu Mas Deus. Essa daqui não foi eu que fiz, essa daqui já foi no salão. Tá certo, mas você também sabe fazer sua maquiagem, sei. Você sabe se arrumar, você fala muito bem. E agora, Yasmin, você tem um outro desafio. Seu primeiro desafio foi ser eleita, como você foi, a Mini Miss Piauí. Agora você vai para a etapa nacional. Isso. Conta pra gente como é que vai ser, quando é, como é que você tá se preparando. Quando é, a gente ainda não sabe. Tá definindo ainda. Vai ser em Porto Alegre, vai ser um lugar bem frio lá em Porto Alegre, então vou chegar lá toda bonita, arrumada, né? E lá também a gente ainda não definiu o local onde vai ser. E eu tenho certeza que vai ser muito bom lá. Tá certo, tenho certeza que você vai arrasar, que você é linda demais. Ó, pra falar, deixa... Mãe, entra aqui rapidinho, a gente tá com a mãe dela também aqui, sempre acompanhando, é Ionara, né, o seu nome? Ionara. Bom dia, Ionara. Você tem uma princesa, sabia? Mas ela sempre teve, ela só tem 8 anos, mas ela é muito decidida, muito desenrolada, fala super bem. Ela sempre teve esse sonho de participar de concurso de beleza? Sim, a gente sempre percebeu o talento nela, talento artístico. É, não apenas de passarela, de fala, a oratória dela sempre foi muito boa, sempre foi muito desenvolvida, começou a falar muito cedo e de interpretar, ela tem um personagem da palhacinha Gaiatice, que ela criou e ela faz junto com o pai dela nas animações de aniversário, de festinhas, que o pai dela é educador físico e faz animação, ela faz a personagem palhacinha Gaiatice, então ela tem dom artístico para todas as ocasiões. E a gente vê que é muito natural dela, né? Isso. Ela tem uma desenvoltura muito linda. Tá, e essa etapa agora, né, que vocês estão indo, é um próximo passo? Como é que tá a preparação? Ela já contou um pouquinho pra gente, mas vocês estão precisando de apoio para participar dessa etapa? Como é que tá isso? Com certeza. Como foi recente, né, o concurso Mini Miss Piauí, e a gente ainda vai ter a data certa, o local já está definido, que é Porto Alegre, o Mini Miss Brasil Mundial. Mas com certeza vamos precisar sim do apoio de todo o Piauí, de toda a comunidade, de toda a sociedade para ajudar a gente nessa parte agora de confecção de trajes, de viagens, porque
tudo é mais dispendioso agora, né? Tá certo. Olha, adorei a conversa com vocês. Eu tenho certeza que ela vai longe. Quem sabe, mais na frente, você não se torna uma comunicadora, nossa colega de profissão também, porque você tem o dom de falar, da oratória, muito simpática, obrigada, muito natural. Desejo boa sorte pra você, tá bom? Pra mamãe também. É muito obrigada. Bacana a gente ressaltar. Ela é pequenininha, mas tá sempre com os pais acompanhando, né? Participando de todos os passos. Meu amor, sucesso! Você é muito linda, arrasou aí muito nos trajes. Obrigada, você também. Eu sei que você vai fazer lindo no concurso, tá bom? E ó, não vou deixar ela embora sem ela dar uma desfilada pra gente. Fazer o seguinte, você vai sair aqui, ó, dando a caminhadinha de Miss e o tchauzinho, que eu soube que você participou de vários cursos e você aprendeu tudinho, tá bom? Então vai lá, Edvo, segue ela, vai lá, arrase a Yasmin, nossa mini Miss Piauí, arrasando aí na passarela do nosso Tem de Tudo. Que linda que ela é! Yasmin, agora você tem que dar o tchauzinho de Miss, dá o tchauzinho de Miss. Olha aí, maravilhosa! Obrigada, meu amor. Muito sucesso pra você. Um cheiro no seu coração. Quando você ganhar, você volta aqui pra gente comemorar juntas, tá bom? Pronto, obrigada. Tá aí, gente. Que bacana a gente sendo muito bem representados aí em concursos nacionais. Eu tenho certeza que a Yasmin vai fazer bonito e ela vai voltar aqui pra contar essa história pra gente, tá bom?